Me diz uma coisa, quando o assunto é restaurações em dentes posteriores, você, assim como eu, é um órfão da P60? Se a sua resposta é sim, então esse vídeo é pra você. Eu sou Marcos Parceleiro e nos últimos 7 anos eu venho utilizando a Philtech One Book Fill tanto na minha clínica diária quanto em pesquisas na universidade. Como clínico, o que eu posso dizer a vocês? A Philtech One Book Fill, como o nome diz, é uma resina book fill, o que significa que você pode fazer as suas restaurações com incrementos de até 5 milímetros de profundidade, sem medo. É um material que, assim, é muito fácil de trabalhar, é muito fácil de esculpir, se adapta muito facilmente às paredes da cavidade. E uma característica muito legal que diferencia de outras resinas book fill no mercado é a estética que a gente consegue. Por quê? Porque a maioria dos materiais desse tipo, resinas book fill, elas são muito translúcidas. Mas a Philtech One Book Fill, ela tem uma opacidade que é muito parecida com a de uma resina do tipo body, uma resina de corpo. E com isso a gente consegue mascarar melhor um fundo escuro, né? Uma dentina mais escurecida, o que é bem comum em um dente posterior. Uma característica muito interessante é a facilidade que a gente tem de conseguir um acabamento e um polimento fantásticos. E é lógico, né? Ela tem toda a tecnologia de nanopartículas da Solventum, que já é mundialmente conhecida. E agora falando como pesquisador, como eu disse, eu venho pesquisando a Philtech One Book Fill nos últimos 7 anos e o que a gente já conseguiu provar. Além de todas as propriedades mecânicas e tudo mais, algumas coisas interessantes do ponto de vista clínico. Primeiro, a gente já avaliou e comprovou que quando você utiliza esse material com adesivo universal, você economiza até 70% do teu tempo clínico, o que é sensacional. Além disso, a gente vem acompanhando mais de 300 restaurações feitas com a Philtech One Book Fill ao longo dos últimos 7 anos, e o que eu posso garantir a vocês é que ela tem um comportamento clínico sensacional, comparável ao das melhores resinas tradicionais que você sempre utilizou no teu dia a dia. Então, mais uma vez, se você está procurando uma boa alternativa para realizar as suas restaurações posteriores, eu te garanto, a Philtech One Book Fill é esse material.